O agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Que passe açucarado! Agora é a vez de Daverson! Daverson! Meteu um bico nela, lá pra frente! Pedro Henrique. Igor. Bola enfiada entre a marcação. A defesa conseguiu afastar. A metida de bola para frente. Vem o passe. É lateral.